tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo pra gravar pra vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje, começando num lugar diferente. Olha aqui, gente, com essa turminha. Tô levando eles pra roça, tá bom? Tá de noite, eu tô indo lá pro sítio agora. E aí, como começou a nascer, aí tem mais dois ovos pra nascer, três ovos pra nascer. Só que eu vou levar pra lá, gente, porque eu quero tentar fazer um teste de colocar na piruazinha. A galinha piruazinha tá choca. E ela é muito boa pra criar peru, né? O nome dela é piruazinha. E eu quero levar pra ver se ela adota, pra poder criar isso daqui. Daria pra deixar na lâmpada, entendeu? Mas ela é muito boa, mãe. Deixa eu mostrar eles pra você primeiro. Calma, Guto. Deixa eu mostrar eles pra vocês primeiro, tá bom? É, com muita paciência, sem quebrar nenhum ovo, tá bom, gente? Olha só, gente. Então tá aqui os peruzinhos, né? Já nasceram três. São dois brancos até agora. Um escuro, né? Nossa, a gente, faz tanto tempo que nascia peru dessa cor aqui. Que legal, gente. E aí tem mais dois ovos nascendo, tá? Lembrando que o ovo de pavão não procedeu com incubação, né? Acabou morrendo. Do caramujo não tava fértil. Então vai nascer mais esses dois, que a gente descartou os ovos de peru também. Beleza? Vou levar pro sítio, tá? E a gente vai deixar terminar de nascer lá, tá bom? Na chocadeira lá da roça lá. Gente, acabei de chegar aqui na roça. Olha como é que eles ficaram sequinhos já, só de ficar com a mão. Eu vim com a mão em cima deles aquecendo, e os ovos também, tá bom? Aí o que acontece? Tem dois ovos que estão nascendo, tá bom? Aí amanhã, pessoal, eu mostro pra vocês. Eu não coloquei isso aqui, gente, lá na piruazinha, que eu tô com medo dela estranhar essa noite, tá? Depois a gente cria na lâmpada mesmo, beleza? Dia, tarde, noite, pessoal. Eu aqui... Não, eu já fiz o dia, tarde, noite, pessoal. Ai, gente, ai, misericórdia. Eu achei que eu tivesse que começar de novo o vídeo. Não, eu comecei ontem na cidade, né? Esqueci, cara. Apareceu o vídeo. Amanheceu então, pessoal, tá bom? Vou mostrar pra vocês os peruzinhos já saindo todos dos ovos e já estão super sequinhos. Vou descer junto com os braminhos, beleza? Acabou de amanhecer, hoje é dia de pavor botar, né? Hoje é dia da topázia botar, apesar de a gente ter feito a vascopia, viu que não deu bom. Quem sabe o caramujo casava com ela em algum momento pra tirar um filhotinho. Então, todos os ovos coloca pra chocar, beleza? Hoje dá pra fazer a vascopia também dos ovos dos pavões que estão chocando aqui, tá? Que a gente colocou de pavão, marreco, um de peru, de angola, entendeu? De fazão também, fazão coleira, a gente faz a vascopia também. Acabou de amanhecer o dia, já que eu vou lá ver se a pavoa botou, tá bom? Falta só tratar dos pavões, que eu fiquei pra tratar realmente pra ver se tinha ovo. E ontem de noite a Blue tava com a asa derrubada, então às vezes pode ser que ela tenha botado. Se bem que elas estão com a asa derrubada direta, ele não tá botando. Eu preciso descer esse patinho. Você tá vendo essa dor de cabeça que tá me dando aqui, piando a noite inteira na minha cabeça? Eles têm água, eles têm comida, eles têm tudo, só que eles não querem mais ficar ali. Então eu vou ter que descer eles em algum lugar. Beleza? Ó, falei pra vocês do peruzinho, né? Os peruzinhos que talvez eu ia colocar lá com a peruazinha pra criar eles. Mas eu tô sem viveiro, gente, pra criar eles, né? E eu falei pra vocês que se nascesse cor igual, que a gente já tem aqui, como é já da nossa genética, eu não iria ficar com eles, gente, porque não dá pra ficar com muito perus, né? Então eu não sei, gente, se eu vou criar eles, se eu vou vender esses peruzinhos, entendeu? Se vender eles, dá pra comprar um terço de areia, gente, pra construir lá na baia da chácara, entendeu? Vamos tirar, então, os peruzinhos daqui, gente? Gente, engraçado, esses peruzinhos, eles já nasceram com pena, praticamente. Oi, bebezinhos, acordem! Gente, então olha só esses bebezões que nasceram. Alguns vocês já tinham visto já, né? Alguns não tinham visto, né? Gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha o caramujo cantando, gente. No sol. Cadê o sol, gente? Quando eu preciso do sol, ele não aparece. A nuvem entra na frente. O que eu falei pra vocês, gente? Eles já estão nascendo com peninha, gente. Ah, não. Peru já nasce, né? Peru e pavão. Enfim, tá grandinha já. Gente, eles estão bem espertinho. As cores que nasceram, né? Vocês já tinham visto que tinha nascido um branco. Esse branco, gente, ele é filhote da Ano Novo, beleza? Filhotinho da Ano Novo, porque os filhotes da Ano Novo nascem branco mesmo, tá? Olha aqui, vocês vão, branco, branco, branco de tudo, tá? Fazia tempo que não nascia o filhotinho da Ano Novo, viu, gente? Nasceu esse daqui. Aí, nasceu esse daqui marronzinho, que é filhote da Natalina, tá bom? Mesma cor da mãe, pode ser que fique um pouquinho mais escuro, mas acho que não, vai ser a mesma cor da mãe, gente, mesma corzinha, tá? Natalina. Aí, esse aqui, acredito que seja filhote da Ano Novo também, dois branquinhos. Aí, tem os filhotes da orelhinha, tá? Que são esses dois. Guto, como que você sabe? Tava marcado, entendeu? Eu marquei os ovos da Ano Novo e da orelhinha. E mesmo se não tivesse marcado, gente, esses dois marrons a gente sabe que é da orelhinha. Porque a orelhinha, quando nasceu, e o irmão dela também, o branco, pessoal, o Neve, ele era marrom também, entendeu? Então, apesar desses perus, vocês estão vendo aqui, ser marrom, esses dois, esse aqui até mais forte, ainda marrom forte, ele não vai ficar marrom. Ele vai ficar, né, realmente na cor... branco. Assim, gente, os pais ficaram brancos, né? Porém, entretanto, todavia, tanto o pai quanto a mãe são filhotes, são irmãos, né? E são filhotes de uma perua marrom. Eu achei até engraçado. Quando esse filhotinho nasceu aqui, vocês lembram que eles nasceram marronzinho, né? Aí eles mudaram de cor,
né? E acabaram ficando branco, né? E aí os filhotes deles, os primeiros filhotes que tá saindo agora aqui dos dois juntos, né? Acabou saindo marronzinho mais escuro que os pais. Pode ser que realmente seja marrom, mas eu acho que não, a gente vai ficar branco. Só crescendo pra gente descobrir, tá bom? Esses dois aqui é branco, certeza absoluta, beleza? Isso aqui, marronzinho, certeza absoluta, né? Cor silvestre esse daqui. E esses dois aqui, acho que vai ficar branco também. Vamos ver, tomara que não, podia ficar marronzinho, né, gente? Mas acho que não vai ficar, não. É, realmente, esse marrom que tá aqui agora neles, pessoal, é um marrom bem mais forte do que o outro, né? Do que os pais, quando nasceram. Aqui nem falei, como o pai e a mãe são filhote de uma perua marrom, às vezes puxou a genética dos dois, puxou pro filhotinho e vai sair marrom. Só, a gente só vai descobrir realmente se vai ser marrom quando crescer. Gente, meio engraçado esse peru, né? Nascer marrom e ficar branco depois. Vamos levar lá junto com os pintinhos? Vem cá. Olha, mas eles já estão espertinhos. É que, na verdade, gente, eles não estavam na bandeja, né? Eu peguei na bandeja para mostrar para vocês. Eles já estavam no fundo da chocadeira, depois eu mostro para vocês lá, que é para eles andar mesmo, entendeu? Vem cá, peruzinho. Escapou, gente. Peguei. Aqui. Ele estava no fundo da chocadeira, quer ver? Aí, já foi lá junto com os pintinhos. Os bebês, cadê esse? Vem aqui. Olha lá. Tá junto com os pintinhos. Olha que tamanho tá os braminhas, gente. Que tamanho. Ah, foram lá junto já. Ah, que belezinha. Deu certo, gente. Aí eu vou ver, gente. Agora que nasceu esses marronzinhos aí, eu fiquei curioso pra ver se vai ficar marrom ou não. E outra, se eu vender eles, eu não posso vender eles a preço de branco, porque às vezes vai sair marrom, não sei se vai ser marrom. E às vezes eu vendo a preço de marrom e sai branco. Nossa vida, viu? Ó, falei pra vocês, né? Essa parte aqui de baixo aqui, ó, eu deixo eles andando aqui, ó. Tirei o sistema de rotacionar os ovos, né? E deixo como uma parte de nascimento aqui embaixo. Entendeu? Então eles estavam aqui. Vocês estão andando bem lá? Porque já estavam andando aqui. Depois a gente faz a ovoscopia, gente. Vamos lá pra gente poder ver se as pavôs botaram, pessoal. Depois a gente faz a ovoscopia aqui dos ovos, beleza? Não, antes da gente ir lá ver se as pavôs botaram, tranquilo, lá não come ovo, gente. Então por isso que eu tô meio, tipo, tranquilo pra não pegar os ovos lá. O meu avô não quis ficar com os peruzinhos, porque ele falou assim, Guto, se eu levar pra lá esses animais que ficam soltos, os outros roubam, cachorro pega, entendeu? Que o sítio dele fica na beira da rodovia, né? Aí eu falei assim, então não dá certo não. Animais fechados dá certo. Agora animais que ficam soltos, ainda mais peru que é caro, não dá certo não. E aí, gente, inclusive, ele mandou uma coisinha pra gente. Vem cá pra vocês verem quem tá aqui. Gente, olha só quem tá aqui em casa. Vocês se lembram dela? Vou ver quem tem a memória boa, gente. Mostrei pra vocês ela já umas duas vezes, eu acho. Gente, essa galinha aqui, ela tava lá no meu avô, Garnizé, né? E aí, por fim, ele falou que não queria levar pra chácara, porque tá espatifando todo o silo, né? Ele não quis ficar nem com os perus, falei pra vocês. Falou que não queria levar pra chácara, que ia ficar espatifando o silo das vacas dele lá, entendeu? Que solto não tá dando. E deixa fechado esses franguinhos até que ficam meio grandes, né? Não dá pra deixar fechadinho no viveiro, ele falou. Então ele pegou e mandou pra mim de presente, né? A galinha com todos os pintinhos. Aí, ela tem um porte de samantinha já, entendeu? Mas vai dar um choque de sangue bom aqui. Não tá dando pra ver eles direito, pessoal, que eles estão na meia sombra ali, tá vendo? Debaixo da árvore. Mas eles são uma belezinha. E a cor deles praticamente vai ser da cor da mãe, entendeu? E tem uns da cor do pai. Ai, bobo, deixa eu gravar aqui a galinha, meu Deus. A Joana. Tá estranhando a Joana, tá vendo? Joana, vem pra cá, deixa ela aí. Tadinha, tá comendo comidinha com o filho dela. Ó, vocês viram? Ó a canela comprida que eles têm, gente. É como se fosse um índio gigante em miniatura, entendeu? Ó, pra vocês verem. Gente, então ele não pôde ficar com os peruzinhos, ele queria ficar, ele falou assim, nossa, Guto, eu queria muito ficar com os peruzinhos, de verdade, eu amo criar peru, ele queria muito bem, na verdade, pessoal. Só que daí por causa disso ele não pôde ficar, né, e ele deu, né, a galinha com os pintinhos pra gente de presente pra tirar, entendeu? Filhotinhos aqui é bom pra gente aumentar a viabilidade genética, beleza? Agora sim, vamos lá ver se as pavôs botaram, tá? Let's go! Olha quem tá aqui, que lindão! Que lindo que você tá, fala um oi pra galera aqui, vamos ver se botou. É que geralmente ela bota aqui, né, a última vez que a gente recolheu o ovo tava aqui, né? E não botou, então vamos ver se tem pra cá, né? Fechou o portão, ó. Não botou, gente. Não botou. Gente, por que elas não estão botando, viu? Que ovo de inteiro, ó. Com a marcação aqui, não é delas. Poxa vida, velho. Olha, ela botou lá, gente. Ai, meu Deus do céu. Misericórdia. Por que nas suas fêmeas você não faz isso? Você faz em mim? É pra fazer nelas, ó. Botou aqui, gente. Olha aqui. Tá vendo, gente? Elas arrumam nem onde que elas quiserem. Ó o lugar, ó a situação, gente. Não tem uma palha aqui, cara. E se eu colocar a palha aqui, o que acontece? Vai parar de botar aqui, vai botar em todo lugar, entendeu? Ela bota no limpo, pessoal. Esse pavô não tem muito cuidado, não. Cara, você tem que fazer isso que fez em mim? Nas pavoas, pra nascer bebezinho, senão não nasce. Tá? Vou limpar esse ovo aqui e colocar pra chocar já, entendeu? Abre teu olho, garoto. Abre teu olho, tá? Sabe o que eu vou ter que fazer, gente? Eu vou ter que arrumar uma pavoa pet. Pra ser namorado do caramujo, porque pet com pet dá pet, entendeu? Pet com pet dá match, entendeu? Ah, que legal. Então eu vou ter que fazer isso. Ah, vamos ver se as azuis botaram. Ver, um ovo de celulose do Japão, Jindei de pavô, não botou, pessoal.
Os pavôs do misterioso não botaram. Que coisa, gente. Eu tô vendo casa derrubada e não bota. E tipo assim, não tem nada comendo ovo, porque os ovos tá aqui, ó. Tá botando e ninguém tá comendo, tá? Aí, gente, da pavoa nova, ela já se enturmou com os outros, tá bom? Tá aqui junto já, quer ver? Olha ali. Ela tá junto com os pavões, tudo junto. Aquela aqui, ó. Essa mais clara aqui. Ele não tá batendo mais nela, deu certo. Bom, por enquanto não botaram, mas a gente fica de olho, porque essas pavôs aqui botam durante o dia, né? Não é que nem ela que bota de madrugada. Então vamos ficar de olho, tá bom? Vamos aguardar esse ovo, lavar ele e colocar pra chocar. Vamos aproveitar pra gente ver o bebezão. Ai, não. Cadê ele, gente? Ai, que susto, seu doido. O que você tá fazendo aí atrás? Eu assustei. Não vi você. Deixa eu ver, gente. Gente, que cor é essa, gente? Ai, que tchutchuquinho. Deixa eu ver. Ah, é o ancestral mesmo, mas não é canela, gente. Ele é clarinho. Mas ele é fofo, né, gente? Muito fofo. Cor diferente, Guto? Acho que sim. Mais claro do que os outros, né? Que bebezinho. Ai, tadinho. Lembra da nossa pombinha, pessoal. Tadinha dela. Ai, ai. Olha que belezinha que é, gente. Muito fofo, né? Bebezão. É que não tá cabendo no ninho mais. Acho que você tá ficando ali atrás. Então fica lá, então, de novo, tá? Já que sai pra voar, né? Bebezinho fofo. Aí quando tiver saindo pra voar, pessoal, se tiver comendo sozinho, eu tiro pra maternidade, tá? Que é um lugar separado pros paizão não pegar. Porque às vezes eles estranham, né? Não é mesmo? Seu dito cujo. Oi, dita cuja. Oi, gente. Eu tô pegando aqui uns matinhos aqui. Bem pouco mesmo aqui que tem na frente da Túlio. Aqui, ó. Tá vendo? É, tava no ninho daquela pombinha que acabou morrendo, infelizmente. É, aí o que acontece? Eu tô pegando isso daqui juntando. Só um pouquinho mesmo para levar para as holofotes, né? Para as pombinhas de crista, por causa que eu vi que elas estão querendo ninhar ali. E aí elas precisam de pouco, né? Então eu vou arrumar isso daqui. Ó, gente, aqui tá nossas bonitonas, entendeu? Elas estão agitadas aqui por causa disso daqui. Para, sai para lá. É, eu abri ali o cimo do telhado, de que não tá batendo chuva, para bater sol aqui nelas, entendeu? Bater sol, entrada de luz e tudo mais, entendeu? E aí eu percebi que elas estão pegando umas paiazinhas levando aqui pro ninho aqui, ó. Quer ver, ó? Que é onde que as pombinhas burguesas faziam ninho, né? Então acho que elas estão querendo chocar. Então vou colocar aqui pra ela. Ô, Cretácea, vai pra lá. É, por favor, vai. Estão assustando com você, querida. Ela tá bicando a tela. Então vamos lá, pessoal. Eu vou pegar aqui umas paiazinhas, colocar as mais fofinhas aqui por baixo. Calma aí, meninas. Calma aí, calma aí. Ó, o canadense. O que, que é isso? Ai, ganso do Egito, gente. Sai pra lá, vai, encrequeiro, seu briguento. Vocês dois, para de brigar com os outros, tá? Ó, voltei. Tô colocando aqui a painha mais grossa, tá? Pra eles fazerem o ninho deles, né? Gente, olha o arco-íris que eles têm na asa. Que coisa mais linda que é, gente. Meu Deus do céu. Bicho bonito, né? Elas estão assustadas assim, desse jeito, pessoal. Porque a outra não dá sossego aqui, né? Fica aqui na beira do viveiro, bicando. Então, o que acontece? É, o Renato lá do City RB falou pra gente, né? Que falei pra vocês que essa pombinha é péssima pra chocar e pra criar. Então, ele sugeriu pra gente pegar os ovos e colocar nas burguesas, né? Só que tem que coincidir, né, pessoal, com a postura das burguesas. Então, o que acontece? Como eu tô vendo que elas estão ninhando aqui, eu vou ter que... Como é que chama? Colocar algum ninho lá pras burguesas também, pra se ninhar meio junto, pra tirar filhote, né? Pra começar a fazer a postura. A gente mantém os filhotes da burguesa, os ovos da burguesa, só que a gente coloca mais da holofote, né? Dois ovinhos da holofote lá pra gente ver. A gente faz a ovoscopia pra analisar. Beleza? Caso não esteja lá da holofote, os da burguesa vai estar, entendeu? E como lá tem bastante ração, ela vai conseguir criar os quatro tranquilo, entendeu? Só pra gente fazer um teste pra ver. Colocando aqui já a água das holofotes, né? Troquei a água, lavei bebedouro e comedor, tá? Deles aqui. Ó, já puxaram umas paiazinhas já pra dentro já. Isso aí, bota ovo, tá? E aqui a gente fecha um cadeado, né, gente? Porque se tem uma coisa que a gente tem aqui, são interesseiras em querer abrir, né? O viveiro das holofotes. Olha só, gente, eu tava recolhendo os ovos aqui das galinhas. Olha aqui pra vocês verem o baldinho, porque vocês falaram, Guto, baldinho, tá? Baldinho. E olha só pra vocês verem o ovo que eu acabei de coletar. O ovo da perua natalina, tá? Que é aquela perua marrom. Que marrom não, bronze, né? Que é da perua bronze. E ela começou a fazer postura. Ela botou bastante ovo, não ficou choca, né? Saiu bastante ovo, acredito eu que os ovos tenham saído. A endoscopia tem sido dela também, que nasceu só um filhotinho, né? Mas ela voltou a fazer postura. Tomara que ela fique choca, né? Com ovo de pavão, gente. Com esses bichos nosso no shopping. Tá botando um pouco nessa pavoa, mas três ovos que elas botaram, eu colocaria uma perua pra chocar, pra ela poder criar pavãozinho. Tenho certeza que ela criaria muito bem, pessoal. Porque perua é cuidadosa, né, pra criar. Ainda mais a Natalina. Uma excelente mãe, né, gente? Vou guardar esses ovos aqui. Gente, será que o projeto rendado vai vir? Não sei se vai nascer rendado os periquitinhos, né? Mas olha aqui pra vocês verem o carinho e amor que eles estão. Olha o chamego, que ele tá pra cima dela. Já formou casal. Eu já vi a casalona já também. Então assim, acho que ela já tá alinhando. Logo vai vir ovos e aí já começa a chocar, pessoal. Tô ansioso pra ver, viu, gente? E, gente, se nascer um rendadinho logo de cara, misericórdia, viu? Vai ser só felicidade, né? Vamos ver o que vai sair, né?
Olha só, gente, como essa galinha com os pintinhos recém-chegada, né, chegou hoje, ela não sabe onde que bebe água lá no lugar. Eu vou colocar aqui ver se ela tá com sede. Vem, deixa eu ficar mais de longe aqui, acho que ela tá com medo, ela é meio arisca, pessoal. Olha lá, tava com sede mesmo, tadinho deles. É que eles não sabem onde beber água, olha como eu liguei, né? Olha lá, quero beber água. Eles tavam ciscando aqui já, em volta tudo, gente. Eles já estão reconhecendo o território já. Tô curioso pra ver esse pintinho grandinho. Será que vai puxar mais pra mãe? A cor é diferente, né? E eles têm um tom de pintinhos que a gente não tem nos samantinhos, né? Mas esse daqui, gente, não é um samantinho, né? A estrutura dele é diferente das samantinhas minhas. Muito diferente. A gente poderia colocar outro nome neles aqui já. Olha que belezinha isso daqui, gente. Bonitinho, né? Olha a braveza disso, gente. Ai, Osmar, Juliana e Osélia, vocês são terríveis, hein? Olha o pescoço de cara, tá até cruzando o pescoço. Que braveza é essa, hein? Ele toca pique esses gansos aqui, hein, gente. É eles que mandam. Aí, ó, começa a fazer barulho, ficaram quietinho, porque chegou os mandar-chuva, né? Ô, Sansão, tá fazendo o que junto? Você com o Sansão, garota. E olha só, gente, os cafés que ficam aqui na altura do lado, tá indo tudo embora hoje, né? O pessoal veio, que comprou o café, veio buscar, né? Olha aqui, vocês verem. Ó, tá carregando aqui, vai-se embora, café. E aí, um dos caras que tá carregando, gente, ele viu os calafates aqui, e ele tem lá um machinho, tá sozinho, um macho cinza. Falou, você não me vende uma dessas fêmeas, né? Que falei que era duas fêmeas. Você não me vende? Falei assim, não, pode levar de presente, depois você me dá, né? Um dos filhotes dos seus pra gente, entendeu? Um machinho de preferência pra colocar junto a nossa fêmeazinha. Aumenta a viabilidade genética de uma cor diferente, né? Então eu tô preparando aqui uma caixinha, eles são de Andradas, Minas Gerais. E ele vai levar pra lá, beleza? Gente, esses barulhão aqui, o caramúdico misterioso fica cantando o tempo todo, tá? Então eu vou pegar um dos calafates pra levar, gente, porque são duas fêmeas, né? E tipo assim... Eu posso até comprar na cidade, pessoal, mas aí, tipo... Ah, enfim, tá? Pra não ficar com duas fêmeas aqui, acho que eu vou comprar na cidade. Quando eu for pra cidade, eu vou comprar um machinho pra mim também. Gente, voltei aqui de novo no recinto dos pavões. Olha só. Botou. É, deve ser a Blue, pelo jeito. Deixa eu ver. Ai, ai. É a Blue que botou. Gente, olha o que a gente botou. Olha aqui, vocês veem o ninho, pessoal. Tem um ninho ali, tudo arrumadinho, bonitinho pra elas, com palha. Olha o que elas vão botar. Olha o lugar duro, ó. Porrete de duro. Fez um cavucado no chão. Quer ver, ó? Não dá pra ver direito, mas ó, é um cavucado isso aqui, ó. Cavucou e fez um ninho aqui e botou aqui, gente. Aí você vê. Ai, ai, ai. Gente, pelo menos um pavãozinho vai nascer, porque esses ovos do ano passado misterioso estão agalados, né? Ai, ai, ai. Pelo menos um pavãozinho a gente vai ter. Eu acho, né? Prontinho, gente. Os ovos já estão higienizados, tá bom? Estão limpinhos. Eu vou deixar aqui terminando de secar. E aí, enquanto isso, a gente faz a ovoscopia, tá? Depois a gente coloca pra chocar esses daqui. Deixa eu dar uma olhada aqui nos ovos. Tá. Acho que os de galinha, não sei se vai dar pra fazer a ovoscopia, pessoal. Acho que já dá, já. A gente tem que fazer basicamente dois de. Um de perua. Um de marreca, daquele marreco de pompom do crustáceo. Ganso, duas de pavô, tá? Sendo que tem dias diferentes de incubação. Então, acho que o de trás tem que ver a marcação de trás. Tem alguns dias de diferença, tá? Então, vamos lá, pessoal. Vamos deixar aqui posicionado. Vamos começar com o de perua. Porque isso é um ovo pra chocar aquele dia, né, gente? Olha lá, tá galado, ó. Tá fértil, dá pra ver o embrião. Como é que abriu a porta da tua ali, gente? Pelo amor de Deus. Acho que abriu sozinho aqui, gente. Peraí. Então, de perua tava galada, de marreca. Olha, gente, tá galado. Vai nascer marrequinho de pompom ainda. Quer dizer, não sei se vai sair de pompom, né? Mas esse ovo de marreca aqui, gente, é daqueles que ficam junto com o Sebastopol. Botou só um ovo. E tá galado. E o ovo é torto, gente. Ele é todo tortinho, esse ovo aqui. Engraçado. Ele é achatado, sabe? Engraçado. Então, tá galado. Volta pra cá, então. De gança, que acho que é da Chiquinha esse ovo aqui. Não, não teremos gansinho fora de temporada, né? Não tá galado. Então, descarta. De pavô, deixa eu ver essa marcação aqui. Ah, esse eu coloquei pra chocar primeiro. Do caramujo, hein, gente? Do caramujo e da Leia Topazia. Não tá também, gente. Ai, gente, poderia... Ai, eu tenho que fazer inseminação. Outro ovo do caramujo com a Leia Topazia. Também não tá, pessoal. Não tá cobrindo ela. Ou ela não tá aceitando ele. Oh, meu Deus. Mesmo assim, vou colocar pra chocar os ovos dela que tem aqui, né? Deixa eu dar uma olhada aqui nos de fazão, gente. Dos coleira nosso. Aí. Opa, tá galado. Vamos ver aqui. É, mais um aqui. Também tá galado. Gente, a gente vai ter fazãozinho coleirinha. A gente vai ter... Vamos ver que cor que vai sair, né, gente? Também tá. Gente, 100% fertilidade esses fazão nossos aqui, hein? Não vai sair nenhum. Ah, sabe o que eu falei?
Morreu esse aqui, pessoal. Descarta. Só que eu falei, né, gente? Esse ovo que era da Lucineide. Esse aqui também é da Lucineide, acho. Acho que é. Não. Esse aqui, acho que ficou só o da cinza agora, pessoal. Tá galado também. O de Angola. Um ovo de Angola aqui pra chocar. Tá também. Tá desenvolvendo. Final... Não, esse aqui não é Angola, não, gente. Esse aqui é galinha. Ué, cadê o de Angola, então? Uai. Ah, tá aqui. Achei. Angola aqui, ó. Morreu também, gente. Ai, meu Deus do céu, gente. Vou ter uma Angola esse ano. Vamos só dar uma olhada nesse de galinha que a gente colocou pra chocar, gente. Não, esse aqui é de marreco. Pera aí. Só pra gente ver como é que... Ah, já dá pra fazer umas copias já também, pessoal. Eita. Também. Esse aqui tá... Esse também tá ovo azul. Deixa eu... Aqui eu não tô chegando nada aqui, gente. Ah, tá começando agora. Vou esperar mais um pouquinho, pessoal. Aqui o momento dos embriões tá começando agora, tá vendo? Então, esse tá calado. Tá começando a formar o embrião agora. Então, eu vou esperar mais um pouquinho, tá? E tem esses ovos aqui que tá pra nascer daqui uns dias, pessoal. Esse ovo é familiar de algum lugar, pessoal. Mas não tô lembrando de qual galinha que é. Achei esse ninho, não sei quem é. Só quando nascer pra descobrir, tá bom? Aí tem o de fazão. Deixa eu ver como é que tá indo de fazão. Fazão prata, tá indo super bem também. Fazão escoleira nosso, que vai nascer primeiro, também tá indo super bem. É isso então, gente. Ó, gente, seguinte. Infelizmente o caramujo não tava. Será que rola fazer uma inseminação artificial nas pavôs, gente? Poxa vida, né? Ó, o que eu vou fazer agora? Colocar os ovos de pavão que a gente recolheu hoje pra chocar. Eu não vou precisar fazer uma marcação, por causa que os ovos são diferentes. Então eu sei, né, qual que é de uma, qual que é de outra. Então deixa eu mostrar pra vocês aqui, se quiser. E a diferença aqui dos ovos, tá? Esse ovo aqui, ele possui uma manchinha. É meio marronzada, que é da Leia Topaz. E o outro já não tem. Ah, Guto, não dá pra ver a manchinha, entendeu? Só quando molha o ovo, entendeu? Ah, tá vendo aqui, ó? Parece umas manchinhas pintadinhas. Então dá pra ver. E fora que os ovos da pavoas azuis é mais amarronzado, mais rosado, delas são mais branco, né? Então dá pra saber. Então nem vou fazer marcação, que eu consigo distinguir um ovo pro outro, beleza? Pessoal, mesmo não estando galado esses ovos que a gente tirou, eu vou colocar pra chocar, porque vai que um tá, né? E a gente tira um bebezinho. Mas eu tô pensando aqui, gente, fazer uma inseminação talvez, entendeu? Ah, Clarinha cantando. Inclusive a Clarinha, pessoal, a marrequinha de pompom, né? Que tá lá abaixo ali, filhote do Carlito, com a marrequinha Clarinha, Carlinha não, Canelinha. Vocês falaram pra eu colocar ela junto com o... aquele marreco, o crustáceo de pompom, né? Por causa que ele fica lá junto com o Sebastopol. Só que eu fiquei pensando, cara, eu vou ver se a fertilidade desse marreco é boa. Um ovo de marreco e tá galado, entendeu? Então dá pra passar lá pra lá. E aí esse filhote que nasce, se nascer de pompom, a gente coloca um Carlito. Aí é duas genéticas diferentes, dá super certo. Beleza? Assim, duas genéticas diferentes, não, pessoal. Porque o crustáceo de pompom, ele é... neto do Carlito de pompom, entendeu? Então, nosso Carlito de pompom é velho, gente. Meu Deus, a gente tem que tirar mais pomponzinho branco, pessoal, porque ele já tá bem velhinho já, viu? Gente, olha a molhadeza que esses patinhos de dancinho tá fazendo. Eles estavam tomando banho, né? Por isso que a coxinha daqui, que a cabeça tá toda molhada, ela tá secando agora. Aí foi lá buscar uma graminha pra jogar pra eles aqui, né? Uma branquearinha. Eles estão comendo. Eu tenho que tirar esses patinhos daqui, esses dancinhos também. Então vamos, pessoal, passar eles pra um lugar maior pra eles, né? Que tem mais acesso à água. Porque ia passar junto com o cisne, mas que não dá certo, né? Porque tem, lá tem as patas vai querer bater nesses patinhos aqui, porque elas não são carinhosas igual o ganso. Gansinho capaz da rubia adotar, né, pessoal? Mas aí não vou levar lá não, tenho medo de machucar. Então eu vou arrumar um outro lugarzinho. Então no próximo vídeo a gente faz a mudança desses daqui, tá bom? E os bebezinhos já estão aqui na raçãozinha, comendo, coisa fofa. Gente, como é que eles estão espertinhos? Olha o Braminha, tá com calor, hein, Brama? Caraca, maluco. Olha o urubuzinho aí, gente, belezinha? Vai eles, ó. Olha que gracinha. Ó, nossos pintinhos que estão fechados aqui, gente. Acabei de jogar uns trazinhos de pão aqui, que eles gostam de comer, né? Os brancos, ó. Meu Deus, isso que é virado nos Guedes aqui, gente. Olha o Geraldo Roberto, né, que tá abrindo. Os braminhas estão muito lindos, né, gente? Estão muito saudáveis. Torcendo pra sair mais fêmea do que macho. Mas tô achando que vai ser mais macho, parece, gente? Não tem problema, não. É tudo pra chácara. Solta lá nos viveiros dos pomalheiros, tá? Das bramas. Gente, olha o misterioso fazendo graça pra pavô nova que chegou. Ai, que lindo, gostei de ver. Tem que ser assim, tá? Não pode bater nela que nem no vídeo passado. Vídeo passado não, no outro. Foi o passado? Foi... Ah, não lembro mais, tô perdido já. Olha, agitação, vai nascer um filhotão de vocêsão. Olha só, gente, dos beltinhos, né, que tinha nascido aqui em casa, os filhotes da tubarãozinha com os samantinhos, eu acabei deixando, eu acabei dando eles. Falei pra vocês que eu ia dar eles, que eu não ia ficar com todos, né, que era muito macho demais. Saiu só uma fêmea, o resto tudo macho. Aí o que acontece?
Eu falei, vou ficar com um. Eles saíram todos iguais, pessoal, sabe? Tipo, não tem a diferença. Esse cinza com a asa amarelada, né? Aí eu falei assim, ah, vou deixar um só. Aí junto com o tubarãozinho estava dormindo tudo lá. Aí eu achei que tivesse dormindo, né? Aí eu falei assim, ah, vou ficar só com o machinho e uma fêmeazinha, entendeu? Aí fiquei com o machinho e a fêmeazinha, acabou amanhecendo o dia e apareceu outro machinho. Tinha alguma machinha dormindo em algum outro lugar que eu não sabia onde que era. Então, né, deixei do filhote dela esse machinho, tá? E essa fêmeazinha que acabou de chegar aqui agora, gente, que é uma belezinha ela, né? Ela realmente não é filhote do tubarãozinho, né? Ela é uma filhote de samantinhos, mas ela é uma bonitinha, né, pessoal? Resolvi deixar esses dois beltinhos aqui de recordação pra gente. E, gente, eu acho que ela não botou mais, porque eu vejo o tubarãozinho acasalando com ela, né? Já vejo os samantinhos também, mas ela não tá botando, não achei ninho dela, sabe? Então, sei lá, gente. É, vamos ver, pessoal, vamos ver. Mas é, eu acho que começa a botar em breve aí. Eu preciso fechar ela, pessoal, para nascer de novo os mestiços. Então tem mais um machinho. E eu acho que eu não consegui... não foi esse machinho embora por causa que ele não fica junto com os dois. Porque apesar de eles terem crescido, o tubarãozinho deixa, né, eles ficar junto ainda. E aí, tá faltando então um dos beltinhos, que eu não sei onde que ele tá. Mas ele é um pouco mais escuro que esse daqui, né? Mas assim, a minha intenção ainda é doar ele. Quero ficar só com esse daqui, né? Esse machinho e essa fêmeazinha só dos beltinhos, tá bom? É uma maioria dos modelados que a gente pode trabalhar também. Ela tem pouquinha barba comparada ao machinho. O machinho tem mais barba que a fêmea, né? E são as belezinhas, os tchutchuquitos, né? Gente, eu gravando ali pra vocês os beltinhos, né? Tubarãozinho e tal. Lembrei em uma das mulheres do tubarãozinho, né? Que é a fanqueirinha, que foi ficada junto, né? Junto com eles lá, cresceu junto. E ela tava botando aqui. E agora que eu lembrei, nossa, gente, acho que ela tá chocando, porque eu não vi mais ela. Tá chocando, pessoal. Ó, tá chocando. Ela não faz barulho, mas ela tá choca já. Cheio de ovo, pessoal. Vou deixar chocar, né? Eu não tinha intenção de colocar pra chocar, pessoal, porque eu não tenho certeza se vai nascer tubarãozinho, porque ela fica junto com ele, mas se vai nascer dele, eu já não sei. Se nascer de barbinha, a gente sabe que é filhote de tubarãozinho, entendeu? Porque tem que nascer com barba. Por mais que seja pouco, tem que nascer. Agora, se nascer sem barba, aí é dos samantinhos mesmo, tá bom? Vamos ver. Ah, já tá choque aqui, vamos deixar. Deve ter uma renca de ovo aqui, gente. Bom, gente, eu vou finalizar o vídeo com vocês, tá? Próximo vídeo eu volto sobre a chácara lá. O cara não começou a construir ainda. Ó, gente, eu vou... A gente não pode... Dá o braço que a pessoa quer, o corpo inteiro, né? Falou assim, cara, pelo amor de Deus, vamos lá, cara. Vamos lá, reage. Porque assim, gente, não dá, né, gente? Não dá, entendeu? Porque, tipo assim, disponibilizei pra ele fazer um travessinho fora, blá, blá, blá. Já passou mais de um mês, gente. Aí já é sacanagem. Então vou falar com ele, ó, preciso muito que você vá lá, entendeu? Pra poder fazer a construção. Muito urgente. E por que que acontece? A ideia da chácara lá, pessoal, daquela parte lá do pomar, do pomalinheiro, é o seguinte, é fazer com que as galinhas fiquem lá um bom tempo pra acabar com aquelas pragas que eles matam, deixar só os pés de fruta. Assim que tudo certo, matou o mato, ficou só as frutas, eu vou plantar aquela grama... Como é que é o nome dela, gente? A Tifton. Vou plantar Tifton no pomar inteiro, entendeu? Pra fazer uma cobertura vegetativa pras bramas, entendeu? E aí nesse meio período, né, que elas for plantar, eu vou deixar elas fechadas dentro do ranchinho e depois eu solo de novo conforme for aumentando a grama. E eu precisava fazer isso logo, pessoal, porque aproveitar a época das águas pra plantar o capim Tifton, entendeu? Só que tá demorando, entendeu? Então eu vou fazer uma impressão só aqui, cara. Você vai ter que ir lá agora, sim senhor, entendeu? Tá achando o quê? Palhaçada. Então eu vou falar pra ele lá, tá bom? O cara da máquina era pra vir hoje, inclusive era uma coisa que eu ia gravar pra vocês, mas ele não veio, entendeu? Mas às vezes ele vem amanhã, pra poder ver o serviço. Ai, gente, povo enrolado, hein? Não vamos reclamar, tá, gente? Não vamos reclamar, porque o preço dele tá bom. Pessoal, então é isso então, tá? Próximo vídeo a gente faz a mudança dos gancinhos dos patinhos, tá? E é isso, tá bom? Levanta o biscoito que eu vou. Pessoal, muitíssimo obrigado a vocês, até um próximo vídeo. E falou, galera de peão.